Autoridade di munisipi Dili lamenta ho intervenção chefe estado no líder nacional Kairala Sanan Gusmão Niang ho ditula vítima incêndio karantina Tasitolu ba Aitara Klarang. Presidente Autoridade di munisipi Dili hato lamenta saune tama considera líder nacional Nain Ruane minimiza serviço Autoridade di munisipi Dili. Presidente Autoridade di munisipi Dili hateten tui rolos Presidente Republika labele interven tama governo se iha atu apoio vítima incêndio sirane hodi hasai ba fatin seguro. Laia campo de batalha na malori ban balsera bekala ami mobiliza sira usi fatin maini dia kela. Ami equipa AND ninia, equipa mos usi proteção civil, ami na lur careta nem militar, nem polícia, mas tu la vítima ser nem. Penso sama depende moço van anta intervenção uma casa. Hau sente triste. Tama intervém toa ia fatem na meke lolos, né? Governo se bele intervém. Se carek atan hau, hanesta representante, autoridade, governo niang ia base, hau la bele, hau se aquilar pa ministro, ser ministro, hau fotelima, hau la bele. Ministro mo de la bele, ministro mo se bele aquilar pa primeiro ministro. Be ami se bele, né? Nu sa mai intervenção o CB. Ai tara clara mele tumba na ba. Ne ha turu kata. Hanesta fil fale minimiza kata governo la ia. La bele. Se care ka acontece ne tan de clio estrutura be. Governo nia i o municipio to base ne de clio asaitia. Para husi husi ai tara clara ne cria estrutura era. E a presidente da república ne oso tira ma tumba to e craik ne ba para lore atende a comunidade. Ne para quando sala arrumamos e tela lica do malo. E tenia governo ne ne a governo semipresidencial. Semipresidencial, então, ita faz competência. Presidente, ia ne competência ne to NB, tribunal, ia ne competência to NB, parlamento, ia ne competência to NB, governo, ia ne competência to NB. Ia parte seluk vítima incêndio ia itara klaran considera intervenção Presidente Republika ho Kairala Sanan Gusmão Niang ne, hanesan aman banasong, banya povo. Ami tuir abonana laos tamba partido, mai ve tamba abonana fo certeza ba mi kata ni lori ba ni la promete de ambe ima tela ina ba fulang firhi la fulang iria ni la promete entau ami hili tu rabona mai ami mai ni la os tamba hare ba kor partido tamba presiden tida republika mos akompanya abonana ba hen ba to hena ba iha na saung ni de presiden tida republika mak numero 1 hena saung ni tamba ni sa amang na saung tamba presiden tida republika ne eletu pelu povo laos eletu pelu partido. Incêndio e karantina aldeia Terra Santa, Suku Madohi, posto administrativo Dongalesu, município de Liné, acontece a quinta semana kotuk, mais ou menos tuku hitu kalan, onde resulta comunidade umakain limanulu nia uma, no sasan umalaran, hetang estragos total, equipa cobertura, ZMN.